de ventre na gravidez. Será que fazer muita força vai prejudicar o meu bebê? O que, que eu posso fazer? E as tais das hemorroidas? O que, que eu faço? Quer saber? Fica comigo que eu vou te contar. Olá, eu sou a Mônica Romeiro, estou muito feliz de ter você aqui comigo, até quando a gente está falando de prisão de ventre, medos, força, hemorroidas. Pois é, o assunto não é dos melhores, mas as dicas são as melhores para poder ajudar você a passar por esse transtorno. Eu sou uma pessoa que sempre tive intestino preso, a ponto de ficar 10 dias sem evacuar antes de eu engravidar. Eu tinha muito isso. E aí eu tomava aqueles laxantes naturais que encontro em farmácia, tudo com a ordem ali dos meus médicos. Na gravidez, isso tende a piorar, e por algumas razões. A primeira delas é que a progesterona, ela deixa como se fosse um pouco mais relaxado os movimentos peristálticos. Eles não conseguem mais aqueles movimentos do intestino que vão levando todo aquele bolo fecal lá para o reto, para depois a gente eliminar. Esse movimento fica mais lento. E a gente tem alguns hormônios também que estão agindo durante a gravidez, que também diminuem esses movimentos. O intestino fica mais distendido, então fica com mais bolo, fica mais difícil para poder passar. Pois é, como se fosse o caninho ficou maiorzinho, fica mais difícil para descer o cocô. Ai. Por que passar por isso, não? Mas vamos lá. Por conta disso, a gente... É comum pessoas que já tinham problema piorar e problemas que pessoas que não tinham esses problemas começar a ter durante a gravidez. Com isso, podem aparecer também as tais as hemorroidas, que são aqueles vasinhos lá no reto, pode ser tanto interno quanto externo, e esses vasinhos ficam mais inchados. E se você fizer muita força ou as fezes estiverem muito ressecadas, podem romper, sangrar, machucar, dói pra caramba. Então a gente precisa aprender como que a gente vai lidar com tudo isso. Nós também temos um hábito de se dar com um pouquinho de dor de barriga. A gente está na rua ou no trabalho, a gente não quer usar o banheiro, a gente segura para tentar fazer em casa. E aí que vem a minha primeira dica, que foi a única que resolveu meu problema só na gravidez da Larissa, e é um hábito que eu tenho até hoje. Eu acabo de tomar café da manhã, eu vou ao banheiro. Isso é inegociável. Por quê? Porque estou em casa, vamos supor que eu esteja num hotel, eu estou ainda dentro do parto, então eu tenho os meus momentos, meus horários, em que eu sei que eu tenho paz, sossego e um banheiro limpo. Eu não consigo fazer o número 2 em banheiro público. Não adianta, eu não consigo, eu travo. E se você for como eu, você provavelmente vai passar por isso também. Então, tenha um horário fixo para você ir. No começo, nos primeiros dias, parece que o negócio não funciona, que você vai ficar 2 horas lá e não vai fazer nada. Não tem problema. Nem que você fique meia hora ali esperando, só tentando criar esse hábito. Então, eu criei isso e isso me ajudou. E é o que eu tenho feito desde que engravidei da Lari e mantenho essa rotina. Então, eu comecei a fazer hoje cocô todo dia. Já faz 7 anos que eu faço cocô todo dia, desde que eu me habituei a todo dia, depois do café da manhã, ir lá pro meu banheiro, sentar, usar meu celularzinho ali um pouquinho e relaxar. Essa é uma dica que pode te ajudar, ou seja, crie o hábito de fazer cocô. Mesmo que aquele dia você não faça nada. Com o tempo você vai começar a ter muita vontade nesse horário. Mas pega sempre um horário que você tá em casa. Se depois do café da manhã pra você não é legal, que seja antes do banho de dormir. Então vai ser à noite, antes de você tomar banho pra dormir, você senta um pouquinho. Então crie esse hábito. O outro, não adianta ter um hábito se você não estiver bebendo água. Durante a gravidez, 2 litros por dia, pelo menos. Quando o bolo fecal está descendo pelo nosso intestino, vai tendo uma absorção ali de líquidos. E quanto mais líquidos ele absorve, mais seca fica a fezes. Então você precisa ter bastante líquido ali para ajudar a descer, a escorregar. Uma colherzinha de azeite, uma colherzinha de café de azeite por dia também é essencial, porque o azeite ajuda o cocô a ficar mais úmido, mais oleoso, para poder escorregar. Uma dieta, a gente já sabe, vamos lá, mas vamos repetir, não custa. Rica em fibras, e as fibras integrais são as melhores. Então, arroz integral, pão integral, tudo isso aumenta o bolo fecal, ajuda a descer o bichão. Então, vamos lá. Então, é uma dieta rica em fibras, em legumes, em frutas, fugindo um pouquinho da maçã, da goiaba, da maçã, todas, da goiaba, e também da banana. Banana também não é muito boa, a nanica que acaba sendo um pouquinho melhor nesse sentido, mas, na dúvida, foge um pouquinho da banana também. E, então, rica em fibras e também deve fugir por conta de hemorroida, de mostarda, de pimenta, né? Coisas muito condimentadas, muito tempero, é bom fugir também. E aí temos uns alimentos que também prendem o intestino, como doces
Então, se você for comer doce, tenta comer depois do almoço, tá? À noite é pior, porque dá mais gases, dá uma piorada. Refrigerante. Gosta de um refrigerante? Substitui. Tem jeito. E brócolis, ele fermenta também, então acaba não sendo muito bom para esse fim. Apesar que a fibra dele ajuda a liberar o intestino, mas a fermentação dele pode ter gases, né? Pode fazer gases. Brócolis, repolho, uva. Então esse você evita durante a noite, que é quando a gente está deitado, que dá uma pioradinha. A gravidade não tá mais tão a nosso favor. Além desses alimentos que a gente tem que pensar, a gente também tem que pensar na força que a gente faz. Será que aquela força toda pode prejudicar o bebê? Não, isso é mito. Não vai prejudicar o seu bebê fazer uma força toda, a não ser que tenha alguma coisa muito especial, um risco muito grande na sua gestação, que você não possa fazer esforço. E aí quando você faz muita força, dói a cabeça, faz esforço, aumenta a pressão, diminui a pressão. Numa gestação normal, fazer força para defecar não vai prejudicar o bebê. O que pode fazer é por conta das hemorroidas, pode surgir hemorroidas ou estourar hemorroidas, e aí você pode ter que entrar até com medicamentos para fazer um tratamento, porque realmente dói, é desconfortável, é péssimo, ainda mais nesse momento que você tá, que já requer uma atenção especial, tem que cuidar demais isso. Então é importante sim que você se cuide para você tentar evitar, mas vamos supor que nada das dicas estão dando certo, você tá fazendo força, ou não tá se sentindo bem, ou não tá fazendo cocô, pelo menos dia sim, dia não, existem sim alguns laxantes naturais que grávidas podem ingerir. Mas você vai falar com seu médico, com seu obstetra, para indicar para você qual é a melhor solução pro seu caso. Aí você vai falar, ai Mônica, eu vou pedir laxante pro médico, que vergonha. Vergonha nada, vergonha é ficar 10 dias sem fazer cocô e depois tem que ficar fazendo lavagem intestinal. Então para com isso. Tenta evitar a lavagem, não que a lavagem seja ruim, pelo contrário, se precisar, que ótimo que ela existe, mas você pode evitar. Existem alguns supositórios que você pode usar em casa também, que é de soro, que coloca lá, aperta o supositório para ele poder umedecer as fezes e ajudar a descer, mas só se o seu médico te orientar a usar, tá bom? Durante a gravidez, por mais seguro que seja alguma coisa, é sempre importante que seu médico esteja ciente, que ele saiba o que está acontecendo, porque ele pode estar dando outras dicas que são específicas para o seu caso, que não estão nesse vídeo e que vão te aliviar demais em todos os sentidos, né? Porque é um alívio. E a gente já tem aquela famosa frase, né? De falar que a pessoa está enfesada. Enfesada é cheia de fezes, porque as fezes causam mau humor. E a gente não quer ter que lidar com o mau humor durante a gravidez, que nossos hormônios já deixam a gente totalmente maluquinha, mas esse problema não. Então, por favor, se cuida para você tentar evitar tudo isso. Para mim, o melhor remédio foi criar rotina. É uma coisa, um processo lento, mas para mim deu super certo e continua dando certo até hoje. E eu tô falando isso porque eu tive 30 anos de pressão de ventre. A ponto de quando eu era criança, meus pais tinham que ajudar com a mão tirar as fezes, ficavam presas no meu ânus. Olha o que eu tô dividindo aí, gente. Uau! Mas sim, era nesse nível a minha prisão de ventre e hoje tá aliviada por conta dessa rotina que eu acabei criando. Eu espero muito que você tenha gostado dessas dicas, que elas sirvam para te aliviar demais. Conta pra mim aqui nos comentários sua experiência, que eu vou estar de olho nos comentários. Não esquece do meu curtir e eu te vejo no próximo vídeo.